Olá, eu sou Luiz Oliveira e eu estou diante aqui de um Corolla XEi 2023 e eu vou te mostrar exatamente tudo que você pode fazer com esse veículo que tem muitos itens tecnológicos novos. Então, vamos lá? O Corolla 2023 é um carro que ele vem com algumas novidades bem interessantes. Uma delas é exatamente com um câmbio de 10 marchas. É isso aí. E é CVT e você praticamente não vai perceber aí a troca delas, que ele promete ser muito suave e leve. É um câmbio que vem com 7 airbags e também já vem com 177 cavalos e 21.4 de torque. O consumo dele, só para vocês terem ideia aqui, ó, tá no selo Procel aqui em cima. Na cidade, 11.9, na estrada, 14.2 de consumo. E você, que tem o seu Corolla aí, com o mesmo motor desse daqui de 177 cavalos 2.0, gostaria que colocasse no comentário se realmente você está fazendo 11.9 na cidade. É realmente um valor bem interessante, mas a gente sabe que está dentro dos critérios do selo Procel. Além disso, ele vem com alguns itens bem interessantes. Ele vai vir com acendimento automático do farol alto, ele vai vir com a direção elétrica progressiva e a multimídia dele, nesse caso aqui, nós conseguimos pegar uma com 10 polegadas. Por quê? A Toyota, ela está passando por uma situação que diversas outras marcas estão passando, que é exatamente a ausência de componentes. Então, se você entrar agora no site da Toyota, você vai ver que tem a opção de Corolla XEi, ele pode vir com a central multimídia de 8 polegadas, de 9 polegadas ou de 10 polegadas. Mesmo não sendo uma central multimídia original Toyota, eu vou fazer o vídeo pra gente, que é um multimídia Android, que é praticamente um tablet, mas ele é bem interessante nas funcionalidades. Mas e o design visual? Será que vocês aprovam? Continua comigo aqui nesse vídeo. Bora então iniciar a mostrar cada um dos itens dele e eu não vou me esquecer de nenhum, mas você pode sempre deixar o seu comentário para eu te esclarecer qualquer dúvida. Combinado? Bora pro vídeo. Chegando aqui na frente, algo bem interessante que eu percebi nesse carro é que normalmente carros de plataforma mundial, eles duram 5 anos, né, para poder fazer a mudança do modelo. Como o Corolla ele foi alterado em 2020, então seria 2020, 2021, 2022. Inclusive, a gente tem um 2020 logo aqui do lado. E se você for observar, tanto a frente desse quanto aquele são as mesmas, o carro é exatamente igual. Eu não sei o que aconteceu, mas o padrão é que os dois últimos anos ocorra um facelift no carro para ele mudar no sexto. E esse aqui é exatamente o quarto ano e não teve mudança alguma no veículo, tanto de lanterna, farol, aquela mexidinha que eles dão, mudam a roda, não ocorreu nada disso. Creio que seja devido à falta de componentes. Mas, independente disso, ele não deixa de ser um Corolla e não deixa de ter mudança em diversos itens desse carro. Olha que interessante. Primeiro item é essa cor granito aqui, que eu achei linda, né? Eu gosto bastante de carro cinza e eu achei muito bonito, um cinza muito grafite, bem fechado, ficou muito bonito e é perolizado. Aqui embaixo, ó, sensores de estacionamento dianteiros. Outro item tecnológico que esse carro veio é aqui, ó. Olha aqui em cima. Tá vendo aqui? Isso aqui é uma câmera exatamente de alerta de mudança de faixa. Ou seja, ele por aqui, ele vai visualizar as duas faixas e já vai te informar se você está ou não alinhado com a pista. Na frente, outro item que não dá pra gente perceber é o alerta de colisão frontal e ele também já vem com a frenagem automática, caso necessário, né? Se não, ele vai te avisar sonoramente, visualmente e depois ele pode entrar e fazer essa frenagem forçada. Além disso, você tem o LED no farol, já vem também com o acendimento automático deles e o farol alto, que é outro item que normalmente carros top de linha vem. Esse aqui tem um acendimento automático do farol alto, tá? Farol de neblina e você já consegue perceber que o capô está da mesma maneira, com 6 vincos, né? Onde você vai perceber 3 para a esquerda, 3 para a direita aqui. Embaixo, você observa essa grade bem aberta, que lembra bastante o Camry, e ela é um plástico com preto fosco. Mas aqui em cima, ele já vem com black piano, junto com o símbolo da Toyota protegido, e esse cromado, que ficou muito bonito. O que vocês acham? Precisava fazer algum facelift, ou esse design do Toyota ainda dura por um bom tempo? Escreve aí para mim nos comentários, que eu quero saber. Bora para a lateral comigo. Chegando aqui na lateral, você já vai ver essas rodas grafites. Eu gosto bastante do design dela. O que você acha? Pneus 225, 45, 17. Perfil bem mais baixo aí, mas o carro fica mais pregado. Mas você vai perceber mais as sensações do solo. Roda aro 17.
Chegando aqui, você vai conseguir perceber também que ele já vem com a seta no retrovisor. E a lateral dele é bem limpa, onde tem frisos bem marcantes aqui e nessa parte de baixo. Na maçaneta e o acesso ao carro é presencial, ou seja, você não tem necessidade de apertar nenhum botão caso esteja com ela no seu corpo. Além disso, esse carro também já tem um botão de start para poder fazer a ligação. Chegando aqui nessa parte da lateral, você vai perceber que você não tem mais a antena, né, em cima, o que ficou bem interessante. O pessoal, cada dia que passava, estava colocando nos carros mais top de linha, aquela antena Shark. O Toyota, pelo jeito, ele deu uma solução aí para a antena não estar mais visível junto ao carro. Você vai perceber que, inclusive, na lateral, esse modelo não tem nenhum tipo de cromado em volta ou nenhuma parte. Ele fica liso direto, mas nessa cor ficou muito interessante, porque não chama atenção e não destoa. Ficou tudo muito cinza, eu achei bem bonito. O que você achou? Bora então porta-mala? Chegando aqui na traseira do veículo, você vai conseguir perceber aí que não tem nenhum tipo de facelift também. Porém, ele tem uma novidade que no 2020 não vinha. Tá aqui, ó, sensor de estacionamento traseiro. E você consegue perceber que esse sensor ficou para lá de bem colocado. Parabéns, Toyota. Em cima, você já nota que o desembaçador traseiro e o brake light fica embaixo. Além disso, você nota que esse detalhe aqui, ó, ele é um plástico mesmo, né? Você vê que ele é bem fosco e ficou bonito e chamou bastante a atenção. Agora, porta-mala dele, você tem que ficar ligado, que a câmera de ré fica logo aqui, ó. Tá vendo? E o botão para abri-lo é só nesse canto aqui. Então, se você estiver brigando com o seu Toyota aí, já te dei mais uma sacada aí a mais, né? Para você perceber que ele já abre por esse lado. Levantando, você já vai notar os 470 litros desse porta-mala. Porta-mala excelente. E olhando aqui, você já vê que o pneu desse carro que vem aqui atrás, ele não é aquele que você chegaria até 80, aquele mais fino, porém ele é um 16. Então o aconselhado é que você permaneça andando com o carro até os 80 por hora também, ok? Mas você já nota que não tem nada escrito e é uma roda de ferro, não é a mesma roda de liga leve do veículo. Agora, a gente vai cair para dentro para conhecer e entender o cockpit desse carro. O que será de novo que ele tem, além dos demais itens que eu te mostrei externamente aqui. Agora é o grande momento onde a gente vai entrar no cockpit do carro. Mas primeiro, eu vou te mostrar a chave do carro. Olha aí, ó. Toyota Corolla, você vê que isso aqui é em Black Piano, tá? Virando aqui, você tem aí três opções, né? Para trancar, abrir e também abrir o seu porta-mala por aqui. Tá vendo? Aqui tem um botãozinho. Chegou para cá, pegou na argola, puxou a sua chave, caso acabe a bateria do seu veículo, ok? Então, um dos itens que você, que está sempre aqui conosco, que é nosso inscrito, acaba fazendo é solicitando para a gente ver como está funcionando a central para baixar e levantar os vidros. Vamos lá, ó. Fechei o carro, está fechado, agora eu vou apertar e segurar para ver se ele vai abrir os vidros. E está aí, ó, os quatro vidros abertos. E para fechar, será que é num toque só ou então eu tenho que continuar segurando? Ó, apertei para fechar, vamos ver? Eles não subiram, então vamos segurar agora para ver se ele vai mudar o posicionamento. E você acabou de ver que ele, além de fechar os vidros, ele também faz um aviso sonoro confirmando o comando. Show? Bora para dentro. Chegou aqui, ó, carro trancado, vamos ver aqui se ele tem o Passive Entry. O que, que é isso? É a hora que você insere a mão e ele abriu. É isso aí. E isso só ocorreu porque eu tô com a chave próxima. Agora, um outro pulo do gato. Tem gente que às vezes olha isso aqui e acha que é um detalhe da maçaneta. Não é. Esses dois frisos aqui são exatamente para você trancar o carro. Tá vendo? Agora ele está fechado. Viu que uma vez só piscou a seta? Então, quando ele abre, ele pisca ali, ó, duas vezes. Pegaram? Então, vamos lá. Abrindo a porta, presta atenção. Olha como é que ficou. Um pouquinho diferente aqui a questão da forração. Entrou um Black Piano bem bonito junto com esse acabamento de aço escovado, que ele veio também para o comando aqui do retrovisor, que ele é eletricamente rebatido. Mas você tem que dar o comando para ele aqui, ó. Vou te mostrar aqui, chega aqui para você ver, ó. Tá vendo essa parte, ó? Tem que chegar para baixo para ele dobrar e aqui ele vai ficar reto. Ele tem um comando ainda manual, por isso a necessidade do botão. Aqui você tem os quatro vidros, que todos eles são automáticos e one touch para você baixar. E na frente você tem a possibilidade de trancar os vidros traseiros e também de trancar e abrir as portas. Esse mesmo material daqui, ele vem para cá. Você vai observar que nessa parte, ó, é macio,
como se fosse um plástico poliuretano injetado, exatamente para evitar o barulho, né, sons aí de que sejam ruins com o tempo na utilização do carro. Aqui embaixo já é um plástico rígido e nessa parte aqui em cima é o mesmo couro que compõe o banco do carro. Vamos olhar o banco agora? Olha só, chegando aqui você vai ver que o comando dele ainda é manual, né, com 6 opções, onde você joga para frente e para trás o seu encosto, você levanta e abaixa e chega para frente e para baixo a base dele. Chegando aqui, ó, um pouquinho mais para frente, só para vocês verem, você vai observar que é um acabamento bem simples, né, bem objetivo, né, as costuras todas são em branco, aqui no meio tem esse detalhe meio furadinho aqui para aumentar a respiração do corpo, do lado é liso e ponto final. Vamos lá, vamos entrar agora, que a partir desse momento eu vou começar a fazer o painel daqui até lá, depois vocês vão entrar no outro lado comigo para eu mostrar a central multimídia. Aqui, na hora que você chega no carro, já vai observar que o detalhe no difusor de ar ficou muito bonito. E é o mesmo aço escovado que estava ali do lado, junto do forro de porta. Embaixo, ó, você vai conseguir perceber que tem a regulagem da altura do farol. Na direita, tem exatamente o comando, onde você liga e desliga o acendimento do farol alto automático. Como é que isso aqui funciona? Venha um outro carro lá da outra direção, ele sozinho, ele abaixa o farol alto, ele desliga. Só que quando está escuro, ele percebe que a luminosidade está muito baixa, ele acende o farol alto sozinho. Muito interessante, gosto demais de ter isso nos meus carros. Aqui, ó, juntamente ao comando onde você vai bater a sua seta, e também você vai ligar e desligar seu farol de milha e neblina. E aqui, ó, está escrito aqui, ó, alto. O que isso prova? Acendimento automático dos faróis. No painel no meio ali, você vai ver uma tela colorida de 4.2 polegadas no display. E eu vou fazer um vídeo exclusivo para você, exatamente do computador de bordo e também da central multimídia de 10 polegadas desse carro. Todos esses itens você vai ver e vai aprender a personalizar o carro para ficar do jeitinho que você gosta, ok? Então, ele já vem com contagiro e também com a quilometragem aqui, é a velocidade de forma analógica, bem na frente. O volante dele, direção elétrica progressiva. Conforme você pode ver pela costura aqui, ó, ele já tem todinho o acabamento e revestimento em couro. Do lado esquerdo, você já tem aqui, ó, o seu comando, o computador de bordo. Embaixo, controle do volume, onde você atende e desliga a sua ligação. E também, onde você faz o comando de voz do seu celular. Na direita, você tem aqui, ó, o comando da pré-colisão frontal desse carro. O alerta de mudança de faixa. Também já tem o seu piloto automático. E embaixo, nessa parte de baixo aqui, você vai ver que aqui você tem um molde para poder alterar de onde vai sair o som do seu carro e na direita onde você passa ou retrocede a música que você está ouvindo. Bem legal, né? Então, o alerta de mudança de faixa tem que ser autorizado por aqui, da mesma forma que a pré-colisão frontal, ok? Agora, dá a volta pelo outro lado que eu vou te mostrar mais itens nesse carro. Olha, na hora de você ajustar o tamanho aqui, você tem a possibilidade de mexer aqui, ó, tanto na profundidade quanto na altura do seu volante, ok? Depois você trava junto com a alavanca ali lateral. A sensação que você tem dentro do Corolla, uma das coisas que, assim, da forma que eu senti, né, e percebi, eu achei o painel, né, ele bem alto, bem elevado, sem falar que você vai observar que a visão entre essa parte aqui do meio, entre o retrovisor interno e a multimídia, ficou bem estreita. Então, assim, você nota um para-brisa bem curto para a visão frontal. Quem gosta aí de assistir e olhar pro, como é que fala? Para a ponta do capô enquanto está dirigindo vai ficar um pouco complicado. Eu vou ajustar o carro aqui da maneira qual eu dirigiria o veículo, porque daqui a pouco a gente vai para o banco de trás, exatamente para ver o espaço interno dele. Ajustar, porque a gente trabalha com verdade e transparência. Eu nunca vou te enrolar. Eu tenho 1,75m e como será que se eu estivesse dirigindo, se eu estivesse no banco de trás, qual seria o conforto? Ok? Então, ó, aqui a primeira coisa que você já vê é que o retrovisor interno, você vê que tem um botão aqui para você ligar e desligá-lo. O que, que é isso? É o retrovisor anti-ofuscante. Isso aí. Na hora que vem uma luminosidade lá de fora, para dentro do carro, se ele tiver verdinho e aceso igual ele está aqui, ele sozinho vai escurecer. Não tem mais aquela paleta, né, para você mexer. Aqui, você já observa que você consegue abrir e fechar o para poder usar o espelho de vaidade, tanto do lado do motorista quanto do lado do carona. E os dois são iluminados, ok? E aqui, ó, as lanternas estão bem do modelo das antigas, mas vamos olhar aqui para o multimídia, né? Passando daqui de cima agora para a parte tecnológica, você já vê um multimídia aí imenso de 10 polegadas. Olha o tamanho dele, né? E
E o interessante é que ele é igual um tablet mesmo. Modelaço Android aqui, bem interessante. Você colocar aí seu Waze, já vem inclusive pré-instalado no veículo, ok? Outro item, os dois difusores de ar, eles vêm aqui com uma moldura todinha em black piano. Você já nota que o seu ar-condicionado digital, ele já tem uma opção, só que ele não é dual zone, né? Então você tem a teclinha alto, exatamente para ele manter aquela temperatura que você deseja. E o interessante é que ele tem a função eco, tanto para esquentar quanto para esfriar, que ele vai diminuir a intensidade com o objetivo de economizar combustível. Aqui, ó, bem no fundo aqui atrás, ó, você tem um local para colocar um objeto, que poderia ser um carregador de sem fio, né, do telefone, esse aqui não vem. E aqui você vai notar, olha que bonito, né? Um acabamento todinho em black piano, ficou bem interessante. O freio permanece de mão. E aqui você tem a opção de tanto ligar e desligar o seu controle de tração e estabilidade que esse carro vem. E aqui é um comando Sport. Caso você queira ter um ganho maior aí de velocidade, é só você clicar naquele botão. E ele também vem com a opção manual. Sem falar que você pode tanto usar o manual por aqui, né, passando as marchas, quanto por aqui, ó, que ele já tem a troca de marcha no volante também, ok? Aqui atrás tem dois porta-objetos, que na verdade são porta-bebidas, e aqui você tem exatamente esse apoia-braço, que ele tem aqui, ó, dá uma chegadinha aqui para te mostrar. Ele tem uma saída de mais forte, 12 volts, tá vendo? E aqui ele tem um carregador também de 2.1 amperes, tá? Para você colocar, para carregar o seu telefone. E chegando desse lado no painel, você vê que o mesmo detalhe que tem na grade lá na frente, né? Que ele faz assim, aqui ele faz o inverso. Ele vem com essa linha todinha e faz essa parte em volta, com o black piano aqui, passando por esse detalhe. E aqui, ó, você nota que é realmente bem macio, né? Olha só, você vê que entra a minha mão em cada um desses pontos, provavelmente para evitar ruídos com o uso e com o tempo. Agora, vamos para o banco de trás para te mostrar o espaço interno dele. Agora é o momento que eu vou para o banco de trás. E olha, algo muito importante e interessante é a gente observar se os mesmos elementos que vem no forro de porta da frente são utilizados para os passageiros de trás. Tá interessado em saber, né? Olha aí, ó. Tá vendo? Economizaram e bastante. Você já vai observar que ele não tem nada em black piano. Lembra aquele acabamento bonito, aquele puxador? Foi-se embora. E você vai perceber, inclusive no comando de baixo, também não tem e ficou bem mais simples, né? E menos acabado. Então, Toyota, poxa, vamos sempre cativar quem está no banco de trás, que se a experiência dele for incrível, ele também vai querer estar no banco da frente de um carro da sua marca. Pense nisso. Entrando aqui, primeira coisa que eu já observo é que ele tem porta-revista desse lado e também no outro. O espaço interno, olha que interessante, você vai ver que tem uma distância, ó, sei lá, colocar aí 6 dedos aqui para o joelho no banco da frente, porém eu estou com a cabeça praticamente encostada no teto. Olha que loucura, a distância aqui, ó, 1 dedo, olha, se eu ficar reto aqui é exatamente 1 dedo, ou seja, será que se eu tivesse 1,80m não encostaria? Então a solução seria fazer isso aqui, ó, de repente, para tentar chegar aqui em 3 dedos. 3 dedos é o tamanho certo. Que loucura, hein? E ó, que eu não imaginava, não esperava um espaço traseiro tão apertado quanto esse. Fora isso, você tem a opção aqui, ó. Vou chegar pro lado de cá. Você tem um porta-objeto aqui e baixando essa parte, caso você ande com 4 pessoas, você nota que tem um porta-bebidas, né? Que poderia ficar ao mínimo alinhado, mas na verdade ele desce até mais embaixo. Faltou um pouquinho de capricho aqui atrás. E aí, fala a verdade. O que que você achou do Corolla 2023? Eu quero que você escreve aqui nos comentários. E essas novidades tecnológicas fizeram toda a diferença para você? Informa para mim e não esqueça, compra comigo, hein? Você pode ser meu cliente e vai ser uma alegria imensa te atender. Combinado? Te aguardo no próximo vídeo, hein? Valeu! Onde acontece